Olá, amigos do Manto Juventino. O Juventus enfrenta o Lemense pela 14ª rodada do Campeonato Paulista Série A2, no estádio Conde Rodolfo Crespi, na Javari. O adversário do Juventus, o Sport Clube Lemense, fundado em 17 de junho de 1915, refundado em 1967 e desde 2021, após a fusão com o Sport Clube Atibaia, é registrado como Lemense Futebol Clube. Apesar de usar todo o material visual com o nome de Sport Clube Lemense, a equipe não carrega consigo o seu histórico. O Lemense foi campeão paulista da Série A3 em 1980 e campeão paulista da segunda divisão em 1978. O Atibaia foi campeão paulista da Série A3 em 2018. Juventus e Lemense já se enfrentaram 9 vezes, com uma vitória grená, 4 empates e 4 derrotas, 8 gols marcados e 12 sofridos. Considerando-se os jogos contra o Atibaia, a primeira partida foi no dia 7 de março de 2015, pelo Campeonato Paulista Série A3, derrota por 1-0 em Atibaia. A última partida foi no dia 26 de janeiro de 2022, pelo Campeonato Paulista Série A2. Vitória juventina por 1-0 na Javari, gol de Igor Bahia. O Juventus foi a campo com André Dias, Helder, Rômulo Costa, Gabriel Cividini e Acácio, Cristian Renato, Negueba e Júnior Lemos, Maicon Lucas, Igor Bahia e Bruno Nunes. O professor Tuca Guimarães teve como suplentes Iago Haas, Marlon, Lázaro, Serginho, Levi, André Lessa e Wellington. O jogador Acácio hoje defende as cores do Lemense. O Juventus vem a campo desesperadamente em busca da vitória, após o empate 1-1 contra o lanterna do campeonato, o Monte Azul. O único resultado que mantém vivas as esperanças de jogar a primeira divisão no ano do centenário é a vitória. O Lemense vem a campo em busca da reabilitação no campeonato e fuga do rebaixamento. Na sua última partida, foi goleado por 4-1 pelo Oeste, jogando em Leme. A expectativa é de um jogo aberto, com as duas equipes procurando a vitória. O Juventus encerrou a 13ª rodada na 12ª colocação, com 15 pontos conquistados, 14 gols marcados e 13 sofridos. O Juventus, em 13 jogos, obteve 3 vitórias, 6 empates e 4 derrotas. O Lemense encerrou a 13ª rodada na 15ª e penúltima colocação, com 11 pontos conquistados, 13 gols marcados e 26 sofridos. O Lemense, em 13 jogos, obteve 3 vitórias, 2 empates e 8 derrotas. O Juventus tem apresentado dificuldades em jogar em casa. Em 6 jogos, 18 pontos disputados, obteve somente 5, com 27,8% de aproveitamento. Dos 15 pontos obtidos no campeonato, 33,3% foram conquistados jogando na Javari. O nosso adversário tem 9,5% de aproveitamento jogando fora de casa, 2 empates e 5 derrotas, jogando como visitante. Em seus domínios, o Lemense tem 50% de aproveitamento. Os jogadores pendurados com 2 cartões amarelos são Maiquinho, Juan, André Dias, Adilson Goiano, Denis Neves e Gilberto Alemão. No aspecto disciplinar, o Juventus sofreu 28 cartões amarelos e 4 cartões vermelhos. O Lemense sofreu 38 cartões amarelos e 2 cartões vermelhos. Curtam este vídeo, compartilhem e nos sigam nas redes sociais.